Annalise Carrer conosco, liderança do varejo, do comércio, representando o comércio dentro da SIC, a maior entidade, 60 anos de história do Sindicato de Lojas. Você que faz parte desse trabalho, participando de várias entidades, hoje representando o comércio dentro da SIC. 60 anos de história, se modernizando, capacitando o associado e participando ativamente da comunidade. É um orgulho, é uma satisfação estar aqui e desejar que esses 60 anos realmente lhe sirvam de um começo, de uma trajetória que muitos e muitos, né, frutos nós vamos colher desse nosso comércio, que Caxias do Sul, ele é referência em qualidade, não só na metalurgia, no setor polo metalmecânico. O comércio daqui, ele tem qualidade. Aqui nós encontramos de tudo. Então, nós não precisamos ir muito longe buscar. Caxias do Sul oferece. E com certeza, com essas lideranças que nós estamos, agora presenciando, esse empenho da comunidade, da classe, dos comerciantes, nós vamos continuar unidos, crescendo e fortes. Sucesso ao Sindicato de Lojas nessa linda trajetória. O comércio, o comerciante caxiense e da região, né, que tem a região de abrangência, merece o sindicato. E ficou linda também essa nova logotipia, essa nova simbologia, que é o logotipo, está moderno, futurista, que é o Sindicato de Lojas Caxias. Annalise Carrer, liderança do varejo, do comércio, presente essa festa de integração, de valorização do Sindicato de Lojas.